Se você escuta Sexual Healing na voz e violão do Ben Harper e pensa numa adolescente de 16 anos, você tá bem? Se você não consegue sentir conforto por mais do que uma hora e 12 minutos em qualquer festa ou bar onde esteja em companhia dos mesmos 10 ou 12 amigos de sempre e só tem vontade de ir embora, você tá bem? Tá me ouvindo? Todo dia eu visto uma, duas, três máscaras. E tem dias que elas simplesmente caem. As máscaras, eu não. Eu fico. Fico achando que a única saída que eu tenho é correr. Será? Se o frio e a chuva já não te incomodam como incomodavam em anos anteriores, inclusive você pede mais e mais frio e mais chuva, mesmo sabendo que vai estar sozinho debaixo do edredom. Você tá bem? Se Radiohead te parece pedante, se a palavra Jesus não causar incômodo, vociferado em canções do Tom Waits. E se Wild Horses, do Rolling Stones, parecer até razoável na cover acústica da banda Bush, você tá bem? Se você consegue ficar em silêncio por mais do que 8 minutos na frente de pessoas com quem você poderia estar trocando palavras, caso preferisse, mas não prefere, você tá bem? Se o ritual de preparar uma xícara de café for o momento mais aguardado do seu dia, e se esse momento ocorrer de manhã, de modo que você passe a tarde e a noite esperando a manhã seguinte para fazer a tal xícara de café, você tá bem? E se as pessoas que você não conhece, mas gostaria de conhecer, evitarem falar com você, porque enfim, você não tem cara de quem tá afim de falar com alguém? Você tá bem? Você tá bem? Tá bom. É que às vezes não parece.